quando duas pessoas se amam, nem o tempo e nem a distância pode separá-las. Ele conta a história de um menino Dawson, em que infelizmente ele nasceu em uma família de criminosos. E com isso, ele recebia muito preconceito na sociedade. Mas todos os dias, ele queria mostrar para todos que ele era totalmente diferente. Dawson, ele era um menino carinhoso, estudioso, humilde e, acima de tudo, honesto. Sempre quando ele tinha tempo, ele procurava ir à escola. Mas lá, todos também o julgavam. Só que havia uma pessoa de diferente, Amanda, que sempre soube que ele era uma pessoa boa. Daí então, eles começaram a ter uma forte amizade. Todos os dias, eles conversavam e ele então contava para ela seus problemas da vida. Sempre quando ele chegava em casa, ele apanhava do seu pai e de seus dois irmãos. Ele infelizmente estava cansado daquilo e planejou então uma fuga, fugir de casa. Só que ele não tinha para onde ir. Então, se trancou em seu quarto e ficou pensando. Decidiu então que quando fosse a noite, fugiria para a oficina de um velho conhecido, Tucker. Então, chegando à noite, ele foge. Às escondidas, entra na oficina de Tucker. De madrugada, quando o velho homem se acorda, se depara com o garoto deitado no chão dormindo e o acorda. Pergunta o que ele está fazendo lá. Ele fala que não tem para onde ficar e que está ameaçado de morte. Então, Tucker decide dar uma nova chance para ele e o oferece um emprego. Ele aceita então. O garoto era apaixonado por mecânica e profissional em ajeitar carros. Com o passar do tempo, ele foi crescendo e ele e Amanda começam a namorar. Só que esse namoro era proibido, tanto para eles dois como para a sociedade. Como a família dela era nobre e a sua família era de criminosos, eles não podiam de maneira nenhuma namorar. Então, Tucker, de todo jeito, decidiu então acobertar o namoro dos dois em sua casa. Amanda, à noite, tarde, ia para a oficina e eles dois ficavam lá até por um certo período. Quando chegava de madrugada, ela voltava para sua casa. E com isso, os dias foram se repetindo e os dois foram se encontrando. Então, o pai de Dawson vai até a oficina e pega todo o seu dinheiro. O garoto fica sem nada, até que pede para então, a Tucker, um pouco de alimento. Tucker perdeu sua mulher muito recentemente e considerava Dawson como filha. Então, começou a cuidar dele. Ele era um senhor muito de idade e não sabia mais o que fazer. Então, começou a dar conselhos para Dawson. Ele decide, então, conversar com Amanda para o seu futuro. Os dois estavam tão apaixonados que não importava o que a sociedade iria falar e que nem os pais de Amanda também. Então, Amanda chega na oficina e conta para Dawson que seus pais já sabem de tudo e que se ela continuasse com aquele namoro, iria tirar tudo dela, a faculdade, seus amigos e que também o proibiria sair de casa. Dawson fica parado ali por alguns minutos pensando e decide então terminar seu namoro. Ele não queria aquilo jamais, porque ele sabia que ela era a mulher para a vida dele. Mas ele não seria orgulhoso ao ponto de estragar com a vida dela. Ela chora tanto e pede para ele não fazer aquilo, mas ele não tinha opção. Ela sai triste e volta para casa. Então, chega nas férias. Eles nunca mais se veem. Passa aí anos e anos. Dawson é preso injustamente, então ele fica lá por alguns anos. Amanda se casa com Frank. Ela não estava feliz, mas aquilo era o único jeito dela esquecer Dawson. Ela tem 4 filhos, mas infelizmente uma morreu. E daí então ela vê que ela não tem mais vida. Ela vivia triste, sozinha. Os seus filhos não davam gosto para ela e nem o seu marido. Ele era um alcoólatra. Então, ela deitada em seu quarto, recebe um telefonema de seu advogado contando a grave notícia que um dos seus amigos, Tucker, morreu. Ela fica desesperada e não sabe o que fazer.
até então que recebe uma carta pedindo para ela voltar em Oriental, a sua terra natal. Então, ela faz as malas e rapidamente ela pega um avião. Donson já havia saído da prisão e tinha encontrado um emprego na fábrica de petróleo e recebe a mesma notícia que a Amanda, que seu antigo amigo havia morrido. Ele então pega um avião imediatamente e vai para o Oriental. Só que ele não sabia que a Amanda também tinha recebido a mesma notícia e que quando ele chegasse lá, ele estaria em sua casa. Então, ele se reencontra e ele não sabe o que dizer para ela. Passa em sua cabeça várias perguntas e ele decide só perguntar para ela como é que ela está. Ela fala que está bem e também o pergunta como ele está. Eles aí então começam a conversar e falar do passado. E então, será que a Amanda deixará a sua família para ficar com Donson? Ou será que ela largará ele e voltará para a sua vida triste? Isso eu deixo para vocês descobrirem lendo o livro O Melhor de Mim, de Nicholas Sparks. Na minha opinião, o livro nos dá a lição de que não devemos ser egoístas com as pessoas que amamos e que muitas vezes devemos abrir mão de coisas para essas pessoas serem felizes. Go, I'll follow, no matter how far. If life is a movie, then you're the best part.